Faz um tempinho que eu tenho criado esse mapa aqui no Supreme Stick. Eu acho que é esse bom. É, Supreme Duel Stick. Aí agora eu vou upar esse mapa. Pronto. Vou fazer esse negócio de novo aqui, né? Jogado. Pagar o coringa. Eu sei chamar isso aqui e vou pagar. Agora eu vou colocar um bloco normal. Que de normal que esse bloco não tem nada. Aqui, esse aqui tá. Pronto, já tá bom. Agora a gente viu nossos personagens. É, eu vou ter que mover isso aqui de novo. Voltando aqui pro vídeo. Voltando aqui no vídeo, galera. Ó, a gente vai editar esse mapa. E bora testar aqui. A gente começa aqui, a gente vem pra cá. A gente é empurrado pra cá. Aí começa a batalha. Aí eu vou pegar aqui esse bloco e vou separar os dois pontos. Agora eu testo aqui, ó. Não dá pra ir pra lá direto. Vou só pra... Ó, eu descobri um erro aqui. A gente tem que colocar aqui no teto também. A gente tem que colocar aqui. Olha, eu vou sair primeiro, se quiser, lá pra área do outro. Thank you.
não tá mais atravessado. O mapa está mais tranquilo. Não está muito avançado aqui o mapa. Mas dá pra voltar para as cápsulas. Tipo, agora que eu já voltei com uma cápsula. Pra cápsula. Mas, agora. Eu tô. Upando esse aqui. Agora eu vou mudar a rotação. Agora eu vou ver. Tô batendo. Thank you.